Fala, mans. Despedir já da galera. Caralho, é muito ruim se despedir, velho. Tô feliz. Bora, encontrar a galera da Growth aqui. Vamos embora, mais uma missão, mans. Quem tá comigo, digita o quê? Porra. E aí, galera, já cheguei. Roubei o assento aqui do maluco aqui, ó. Fino. Bravo. Fino. Aí, outro parceiro, Jasonzão. Tá com a gente lá em Ohio. Então é isso, meu. Vamos aqui relaxar, vou bater o ranguinho aqui. Vai meter um migué da primeira classe? Vamos, né? Já falei, meu filho. A gente vai esperar apagar as luzes. É. Todo mundo vai. Novidades em breve. A gente faz de conta que a gente vai no banheiro, vai lá, fica de boa. É. Então eu vou pedir o talher aqui, em inglês. The books on the table. Ele disse que é the books on the table, talher. Trigger to rule. I need. It. Eu vou fazer assim, I need. It. Ah, vou fazer assim, ó. I need. It. Bora, mesmo, tamo junto. Hora do rango. Câmera mais. Ó, improviso aqui. O rei tá se vendendo. Só brasileiro pra fazer isso. De table. Eita. Mais uma. Um frango no table. Wolf. The certinho. On the table. Certinho, cravou. Vamos desembarcar. Pegar as malas. Tem que. Na escala não vai. A escala aqui não. As malas não vão direto, não. Pegar as malas e depois partiu. Aqui é 4 horas de escala. Vamos pegar aqui a bags e tamo aqui. Se vir um cachorro, eu me escondo, hein? Cachorro não pode chegar. Vamos passar com o frango. Tem que torcer pro cachorro não. Fala, galera. Chegamos aqui pra esperar o voo. Já tá comendo o Ray. Salvou aqui na dieta. Minha comida estragou. Arrumou pra mim, tá vendo? É nóis. Tá sobrando. Ah, mesmo que não tivesse, dividia, pô. Eita, cara. Passou muito. Aí. O olfato 200, compra uma saladinha aqui. E GG, menos. Comer. Ah! Comer, esperar o voo e partiu. Walmart. Oh, meu Deus, tem que comprar tudo. Panelinha. Adoro você, panela. Cansado dessas panelas destruídas. Vou comprar aquela grelha? Hum? Comprar aquela grelha? Vou comprar. A gente vê lá. Só bora, menos. Tá aí a dietinha, ó. Tem mais um aqui, dá pra segurar mais um. Mas o voo daqui pra lá é de boa. Então, tem dieta aqui pra nós dois, mais uma. Fechou, bora. Pegando a escala agora para o Ohio. Vamos embora, a galera tá ali já. E vamos nessa. E aí, manda um salve, vamos. Fala aí, rapaziada. Quem conhece e isso aqui? Mesmo. Bora! Bora! Só os loucos. E aqui o Jasonzão. Bora. E aí, velho? Vamos nessa. Hello. O avião Hello. É do tamanho do meu bíceps. Fala tu. Hello. E aí, man, chegamos, olha aí, Columbus, brother. Ohio. Ohio. Vamos aqui na locadora de carro, ver o carro pra pegar, se dá certo, se não dá. O meu cartão não tá passando aqui, pelo menos no aeroporto. Tentei passar aqui, tipo, não disse que não. Eu vou ligar pra agência pra ver, blá, blá. Mas é isso aí, o rei tá cartão sem limite, tá bom, relaxa. Promessa, próximo ano tô falando inglês, na moral. É muito bonito, coisa linda, olha. They said we had to do it online, but yeah. Because they don't have this, I don't know. Man, tá dizendo que precisa de um carro para sair daqui. É muito bonito. Olha a empresa que ele é. Coisa linda, né? Só bora. Fala, galera. Tudo show, tudo olfado. Partiu o Walmart. Comer, tamo morrendo de fome. Comer não, comprar comida, meu amigo, pra mas fazer. O Walmart assim, você já vai pegando e já vai comendo os bagulhos lá. Vai, não, deve comer. Tem umas paradas lá que a gente pode comprar pra quebrar o galho, que é tipo frango pré-pronto, ligado? Já chega, joga no micro-ondas, fica pronto. Então fechou. Tu precisa ser um baixo carbo mesmo? O Léo tem razão. Show? É 11 quilômetros. Então bora, 11 km aí. Tem duas opções lá, essa. Só bora. O Jason é o GPS. Que tá fudendo a gente, ele avisa, você deveria ter virado à direita. Tipo, depois você já passou o bagulho, tá ligado? Nenhum momento. Ai, caralho, só bora, mens. Ô, oh, gostei demais da casa, todo mundo gostou, zica. Vai ser uma preparação zica, brother, só vamos. E só é música daqui que não tem internet ainda, aí fica escutando, ó. Os caras falar e como... Direto, esquerda, direita, ou GPS? Eu vou comprar um negocinho pra deixar aqui, tá ligado? Olha a musiquinha, mens, chegamos. Walmart, aqui é onde tudo acontece. Vou gravar aqui a dieta que eu vou fazer do primeiro dia. Cada parte da dieta que eu pegar, mesmo não sendo da dieta pra hoje, pra essa semana, eu vou comprar logo muita coisa, beleza? Então, colocar aqui, a primeira coisa foi
O refri zero. Não achei patinho. Foi essa aqui mesmo. A gente calculou pela porcentagem de gordura. 15% fat. Show? Então vai ser ela. Pronto já. Vamos procurar. E aí, meninos, tô vendo aqui o arroz, né? E o Léo deu a dica desse arroz aqui, ó. Sendo que a gente olhou esse arroz aqui, ó, 509 de sódio. É que, na verdade, a gente tava procurando outro arroz. Porque esse tipo de arroz aqui é pré-pronto. Você bota no micro-ondas, já era. Como a gente tá precisando fazer a refeição agora, salva. A gente queria o basmati, não tem. Aí eu indiquei pra ele esse aqui, ó, que vai salvar na dieta dele, porque a cada porção disso aqui tem 10mg de sódio só, cara. Então não vai atrapalhar em nada a dieta. Sim, o ovo total, man. E 3 minutinhos no micro-ondas, tá pronto. Já era. Tá 3 minutinhos não, 1 minuto e meio. Dá muito. Então vou levar... Vou levar 4 desse e vou levar o arroz normal. Já coloquei aqui, isso aqui é zero sódio. Show? Isso aqui dá pra mim e pra tu, hein? Não precisa nem tu colocar. Esse aqui vem 10 saquinhos, né? Meio quilo. Dá demais isso aqui, velho. Da outra vez comeu eu e os 3 malucos que tava comendo. Aqui tudo é zero. Aqui é tudo zero, zero. Fala, galera. Olha o visu aqui. A gente tá na rua bem tranquila. A gente vai aí atrás do carro do... Tem que abrir por aqui e liberar lá. Abre aí e libera. A gente vai atrás da casa do carro do Léo, né? O The God. Olha essa rua, viado. Dá pra gente jogar aqui mirim, porra. Pra gente jogar depois do camp. Dá pra jogar tranquilo e você fala tacobol. Tacobol. Bora? Fechou. Tacobol fechado. O olfato total. Vamos lá. Vamos em busca do chip e do carro. Ele quer pegar um R8, porra. Humilde. Conhece R8 humilde? Fala comigo, mans. Então, a gente tá aqui na Enterprise, estamos tentando pegar um carro pro Léo, né? Léo Araújo, o The God. Estamos tentando pegar um carro para ele. A gente, todos as locadoras que foram, completamente full. É, depois a gente vai buscar a loja. Opa, o banco ali, ó. Coisa boa, já vou ali no banco. É, a lojazinha do chip, né? Vamos pegar o plano aí, de um mês aí, 15 dias, não tem 15 dias, deve ser um mês também. É, para ficar com a internet, eu vou fazer aquele velho real life, ok? Tô treinando meu inglês aqui, tá o fino. Quando eu voltar nas lives, vocês vão ver o que é o inglês. Tô completamente ovo. A galera fala, eu entendo pra caralho, entendo de boa. Com relação ao campeonato, dieta comprada. É, a gente comeu, tem uma hora e meia pra comer de novo. É o tempo que a gente tá aqui próximo. A vista é muito bonita, tá ligado? É bem tranquilo, calmo. O ovo total. Olha o camaruzão. E o clima tá excepcional. Tá aquele friozinho gostoso, tá ligado? Com vontade de o quê? Então é isso, meninas. Hoje tem um treinozinho. É, vamos. A próxima refeição já é a pré-treino, então vou mandar bala. Tô animado pra treinar, tô motivado, tô. Pô, só good vibes. Show? Então é isso, mens. Agora. E aí, quem lembra dessa música? Fala antes de escutar o resto. Você é sonista ou ex-bosta aí, ó? Pra, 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 pra. E aí, ó, o Léo conseguiu pegar. Pegamos aí o caminhãozinho. Tamo aí, estamos indo comprar o chip agora. Tony Higgs, eu disse que era pro Skate 4, errei. Ele falou que é o Ju. É um? Então quem acertou aí é o Superman. E aí, galera, tô aqui na... Em quê? AT&T? AT&T Company. Brother, é muito Hulk. Zica. O cara tá resolvendo aqui... É Hulk. Hã? Hulk. É o Rook? Rook. Hulk Jackman. God. Exactly. They got the assistance. And reservation and problem in 1 minute, man. Sorry. My international full limited, the only day, only time, okay? Então relax. Yeah, long day. Goodbye.